Pessoal, tá começando mais um vídeo e é o seguinte, ó, esse vídeo aqui, ele é dedicado pra galera iniciante do iniciante do iniciante do marketing digital. O cara que fez a primeira pesquisa aí no YouTube, como ganhar dinheiro com internet, como ganhar dinheiro com marketing digital, o que, que é marketing digital, tá ligado? Então, esse vídeo é dedicado pra essa galera. Eu vou estar te explicando um pouco mais sobre marketing digital e pra onde você ir, porque, mano, tu fica perdidaço, não tem como. É impossível você não ficar perdido, fica, caraca, mano, o que, que eu faço, velho? O que o cara vai pesquisar? Como ganhar dinheiro na internet, né? Aí, mano, porra, vai vir uma zilhada de ideia, assim. Ah, ganha dinheiro com dropship, com Hotmart, com blog, com YouTube, com Instagram, com isso, com aquilo, com aquilo, com aquilo. E, cara, pra onde eu vou? Então, é muitas ideias. Realmente é muita coisa. Isso não é ruim. Ter muitas ideias, ter muitas informações, não é ruim. É bom. O problema é o que você faz com essas ideias todas. Não quer dizer que, pô, você tem que... Ah, são... Cada um fala uma coisa, então você tem que seguir tudo. Não, cara. O cara falou que tem como ganhar com o YouTube, beleza, show de bola. Aí você foi pra outra. Aí você fala, não, não gostei disso aqui. Ah, até gostei. Ah, mais ou menos, não sei o quê. Ok. Aí tu vai pesquisar de novo. Aí vê um cara que ganha dinheiro com, porra, sei lá, com Instagram. Aí a mulher tá falando lá, o cara tá falando, ah, porque eu ganho dinheiro com Instagram, eu faço isso, não sei o quê, ganho 10 mil por mês, não sei o quê, desse jeito e tal. Ah, legal, pá. Aí tu vai pra outro vídeo. Ah, ganho dinheiro como editor de vídeo. Faço freelance, tô design, não sei o que, isso aqui. Ah, beleza. Aí tu vai pra outro vídeo. Aí beleza. Isso não é ruim. Você sabe, já tá começando a entender como funciona o marketing digital. Que existe várias fontes de renda, várias formas de ganhar dinheiro com internet. Você pode ser só um investidor na internet. Você pode ter uma plataforma, pode ter uma loja online, pode trabalhar no Mercado Livre, pode ser gestor de tráfego. Mano, pode ser copyright. Pode escrever texto pra blogueiro, pode ter um blog, pode vender blog, pode ter uma agência. Cara, mano, tem muita coisa na internet. Tem muita coisa na internet. Muita coisa mesmo, é muita coisa mesmo. Não quer dizer que você tem que fazer tudo. Não, não, não é isso. Cada um tá falando do seu... O que a pessoa faz. Aí o que você vai fazer? Cara, beleza, você assistiu tudo ali, todas as formas de ganhar dinheiro... Todas, beleza. Não tem como. Uma você vai se identificar. Porra, não, caralho, tá de sacanagem. Uma você vai se identificar. Cara, gostei disso aqui, mano. Criar blog. Gostei. Eu quero ganhar dinheiro com blog. Nossa, achei muito da hora esse negócio aqui. O que, que você vai fazer agora? Sabe todo aquele conteúdo que você assistiu? Apaga, mano. Coloca na lixeira e pum, apaga. Fica só com isso aqui. Ganhar dinheiro com blog. O que, que vai acontecer? Automaticamente o YouTube, né? Se você tá prestando no YouTube, provavelmente é o melhor lugar para você começar é no YouTube, tá estudando e tal. Automaticamente o YouTube vai começar a recomendar vários canais que ensina a ganhar dinheiro com blog. Você só vai se inscrever em canais que te ensina a ganhar dinheiro com blog. Você vai comprar treinamento dele, vai participar de grupo do WhatsApp e... Vai fazer network, amizade com a galera que trabalha com blog. E vai começar a estudar. Do início até o avançado. E só vai ficar nisso. Esquece Instagram, esquece não sei o que, esquece. Foca nisso aqui. Não, eu gostei, foi, pô, ganhar dinheiro com o YouTube. Achei maneiro, quero ser YouTube também. Vai pro... Então, mano, só se inscreva em canais que ensina a ganhar dinheiro com o YouTube. Só foca nesses canais. Não assista canais que te ensina a ganhar dinheiro com o Instagram. Não assista. Não assista. Assista canais que te ensina a ganhar dinheiro com o YouTube. Como ser YouTube, como melhorar uma capa, como fazer um título, como editar um vídeo, como fazer isso, retenção, blá, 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 melhores nichos, piores nichos, tudo sobre YouTube, tudo, tudo, tudo sobre YouTube, entendeu? Fica assim, maluco só aquele conteúdo, e aplica, estuda e aplica, vai aplicando, beleza? Então a primeira fase é, você pesquisou no YouTube como ganhar dinheiro com a internet, viu uma caralhada de gente ensinando a ganhar dinheiro com a internet, que é com isso, com aquilo, com aquilo, com aquilo, com aquilo, show, essa é a primeira fase. A segunda fase é, escolha alguma coisa, você tem que identificar alguma coisa e falar, cara, eu quero isso aqui, show de bola, e se dedica só naquilo ali, só naquilo ali, fica só naquilo ali, beleza? E aí, tem a terceira fase, que é, ou você vai chegar um momento e falar, cara, eu achei que era isso, mas não é, não é isso que eu queria, ou ao contrário, não, é isso mesmo que eu quero, é isso, cara, isso aqui é muito bom, já passou na segunda fase, tá na terceira, realmente é isso aqui, você, caraca, é isso aqui mesmo, eu quero ser YouTube, tô gostando disso aqui, aí é a hora de você se profissionalizar nisso aqui, entendeu? Você tem que ficar profissional no negócio, tem que ser o melhor, cara, nisso aqui. Por mais que você não seja o melhor, mas você tem que lutar, se dedicar pra ser o melhor. Você escolheu ser YouTube, cara, estuda a merda do algoritmo da plataforma, entenda como funciona o YouTube. YouTube, ou blog, ou o que você for fazer, o que você escolheu, entendeu? Entenda, cara. Você, ou, sei lá, você escolheu ser editor de vídeo? Porra, seja o melhor editor de vídeo que tem no Brasil, meu parceiro. Entendeu? Você vai abrir um salão de cortar cabelo, tu vai ser o pior barbeiro que existe? Não, tu vai querer ser o melhor.
porra. Tu vai estudar pra caramba, ver vídeo, não sei o que, seja o melhor, porra. Eu vou querer cortar o cabelo de errado, cara, ninguém nunca mais vai voltar no seu salão, na sua barbearia. É, a internet é a mesma coisa, se dedica na parte, se profissionaliza. Ou acontece ao contrário, não, mano, não é isso aqui. Aí sabe o que acontece? Quando acontece ao contrário, fala, porra, não é isso, não gostei disso aqui. Ah, mas tá difícil. Ah, aí desiste, aí começa a falar mal todo mundo. Ah, o cara só quer vender curso. Ah, vendedor de sonho, não sei o que. Pode ver, a maioria dos caras que fala mal de quem vende curso é pessoas que não se identificou com a parada, achou que era aquilo ali, viu que não é tão simples ou, sei lá, não se identificou no primeiro momento, mas depois que foi lá e acabou desistindo, aí vai falar mal, entendeu? Não, cara, você simplesmente achou que era pra você, mas não é pra você. O que você vai fazer? Lembra do primeiro tópico? Zilhões de ideias, você. Volta pra cá, volta pro primeiro tópico de novo. Vê qual que... Não, não era isso aqui, o terceiro? Volta pro primeiro tópico. Não, na verdade, o que eu quero... Eu vou ver isso aqui agora. Sei lá, criar site. Não é ser YouTube, é criar site. É criar site, beleza. Vamos pro segundo passo de novo. Se inscreva só em canais de pessoas que ensinam a criar site. Terceiro tópico. Porra, é isso aqui mesmo. Ou, não, não é isso aqui ainda. O que você faz? Volta pro primeiro tópico de novo. Ah, mas aí é chato. Meu amigo, não tem outra coisa. Não tem segredo. Não tem, galera, pode... Mano, não tem outra parada. Volta pro primeiro tópico de novo. Só que é muito difícil tu ficar, né, errando toda hora. Não vai passar... Porra, tá de sacanagem. Quem erra muito é pessoas que tá procurando uma maneira de ganhar dinheiro na internet aonde o cara apertar um botão e vai ganhar 10 mil por mês. Ah, meu amigo, desiste. Não, desiste, pode cair fora que não existe isso. Não existe isso. E se existisse, ninguém ia te contar. Apertar um botão e ganhar 10 mil, 20 mil, 200 mil. Desiste. Desiste, que não existe isso. O que existe no marketing digital é... Vamos voltar aqui rapidão. Primeiro tópico, foi lá, pesquisou, pá. Segundo tópico, vai começar a consumir o conteúdo da galera e tal, que só fala daquele assunto. Pô, terceiro tópico, se identificou com aquilo. E aí vem pro quarto tópico, quarta etapa, né, no caso. Quarta fase. Que é, você vai descobrir dentro daquilo que você quer trabalhar, existem várias estratégias, né, de pessoas que, porra, conseguem de uma maneira mais fácil ganhar dinheiro com aquilo. Por quê? Existem várias estratégias, várias. Para ganhar dinheiro com o YouTube, existem várias estratégias. Existem estratégias que você consegue ganhar dinheiro muito rápido, monetizar um canal rápido, ganhar dinheiro muito rápido, entendeu? Aí você tem que correr atrás disso. Aí tu acha que tu vai encontrar essas melhores estratégias que tem pra cada coisa, tá? Que de trabalho na internet. Tu acha que tu vai encontrar facinho no YouTube? Facinho? Não vai, cara. Ó, pra você ter noção, tô falando a verdade aqui. Eu não assisto conteúdo de marketing no YouTube. Eu não assisto, cara. Por quê? Quando eu quero aprender alguma coisa, eu falo, porra, qual curso que eu vou comprar? Por exemplo, eu quero crescer meu Instagram. Eu sei que tem estratégias tops que ninguém vai revelar de graça pra crescer uma conta no Instagram. O que eu vou fazer? Vou procurar esses conteúdos top, foda, tá ligado? Só que eu sei que ele é pago. Eu já sei, mano. Eu tenho 10 anos de internet. Eu sei que eu não vou encontrar isso aí de graça no YouTube. Mas não, o prequito do cara aqui que tá assistindo acha que vai apertar um botão e ganhar 20 mil por mês. Não vai, mano. Ninguém vai te sair de graça no YouTube, não, cara. Tira o cavalo da chuva. Ninguém vai, mano. Ninguém vai. As paradas mais fodas que tem na internet, meu amigo, tem que pagar, cara. Tem que pagar aí. Ponto final. Pode chorar à vontade. Pode falar o que for. Então... As paradas mais foda que existe naquela estratégia, daquela parada que você escolheu e quer se dedicar, é pago, meu parceiro. Você tá entendendo o que eu tô falando aqui agora? Então, tem gente que como ganhar dinheiro com internet. Aí o cara quer, o que ele quer descobrir? Uma forma mais rápida de ganhar dinheiro. Ele já quer, pum, pular por quatro tópicos. Entendeu? Todo o roteiro que eu falei aqui, o que você já quer de verdade é ganhar dinheiro mais rápido, tá aqui, ó, no quarto, né? No quarto. Beleza. Só que, mano, pra tu chegar aqui, passa primeiro pelo primeiro, passa pelo segundo, pelo terceiro. Entenda, pelo menos o básico do marketing digital. Porque se você já quiser ir pro quarto logo, o quarto tópico, que é descobrir as formas mais rápidas de ganhar dinheiro com aquela parada que você quer se dedicar mesmo, que já tá até se dedicando e tal, agora você quer descobrir uma parada mais rápida, mano, é muito fácil receber golpe, é muito fácil você desanimar, é muito fácil acontecer coisas muito ruins, assim. E aí você desistir do marketing digital de vez, que, porra, é o que mais acontece. Eu tive muita sorte no marketing digital, porque quando eu comecei lá em 2014, eu comecei em 2014, cara, em dezembro de 2014 que eu comecei. Na primeira semana eu comecei a ganhar muito dinheiro, e eu comecei, sabe aonde? No quarto tópico. Eu comecei no quarto. Eu já comecei já... Primeiro mês, mano, eu já fiz R$1.000. E R$1.000 naquela época era muito dinheiro, porque o salário mínimo era 700 e pouco. Aí no segundo mês eu fiz uns 2.000. Terceiro mês eu fiz 5.000. Depois eu tava ganhando R$15.000 por mês. E porque eu comecei no quarto tópico, dei muito certo e não recomendo pra você. Pode entrar. E porque não deu muito certo... Vou fechar, vou bater a porta mesmo não. E porque não deu muito certo pra você? Não deu... Porque deu muito certo pra mim... E é muito difícil dar certo para outras pessoas. Porque o meu maior sonho era ser jogador de futebol. E eu não consegui.
né? Vocês estão vendo, não consegui, tá? Machuquei joelho, isso, aquilo. Empresário que prometia Deus e o mundo e, mano, só me ferrei. Depois, meu segundo sonho, que nem era tão sonho assim, era ser mecânico, porém, não pra trabalhar pros outros, mas sim ter minha própria mecânica, pegar carro todo ferrado, deixar ele bonitão e revender. Só que eu vi que tinha que fazer curso não sei de quê, curso não sei de quê, curso não sei de quê. Eu falei, ah, mano, desisto. Eu odeio estudar, eu odeio escola, eu odeio essa merda. Depois era ter uma empresa de game, uma franquia de game. Eu tinha um sonho, ter uma franquia de games para pelo Brasil todo, na internet, não sei o quê. E, mano, também foi uma merda, foi muito difícil começar, cheguei a fazer, mas né, o dólar alto pra caramba, você investir em game era muito caro. E aí eu falei assim, cara, eu só tenho isso aqui, internet agora. Eu não quero mais trabalhar CLT, já tava 8 meses já numa fábrica, contei essa história lá no canal Os Merda da Internet. E, mano, eu não quero mais essa merda, velho, eu só tenho isso aqui. E aí, cara, eu dei sorte que eu encontrei um cara que ele me ensinou essa quarta estratégia, tá ligado? Tanto que eu tenho contato com ele até hoje. Só que, mano, lá em 2014, era muito fácil você já começar nesse nível, era muito fácil mesmo. Tu já entrava, assim, em grupo do WhatsApp e a galera tava fazendo várias paradas, mano, que dava dinheiro muito fácil. Era muito fácil naquela época. Hoje em dia não existe mais esses grupos. Não tem mais isso, mano. Não tem mais isso. Não adianta. Pode, cara, pode na Deep Web. Você não vai achar essa parada, velho. Não tem. Não tem jeito mais. E eu falo isso desde 2020 aqui no canal Dica Daniel. Quanto mais tempo você demora pra entrar no digital, mais difícil vai ficando. Mano, em 2030, quem não entrar no mar digital não ganha mais dinheiro na internet. Na minha opinião, na minha visão, quem começar em 2030 não começa, não ganha mais dinheiro na internet, filho. Tem que entrar logo. Olha o que eu tô te falando, 2014, você começava no digital já ganhando dinheiro. Já ganhando dinheiro, já. Já começava já ganhando dinheiro. Hoje em dia, meu amigo, não é que tá muito difícil. Você consegue encontrar aquilo que eu acabei de falar, que é a quarta opção, mas tem que pagar, mano. Porém, pra você cair em golpe é muito fácil. Por isso que eu recomendo de coração, velho. Vai no primeiro tópico, vê o que você quer primeiro. Olha pra aquilo ali. Começa um business, vê, sente o mercado. Fala, porra, entendi, cara. Entendi como é que é o Instagram, YouTube, tráfego pago, tráfego não sei de quê, dropship. Agora você vai pra outra estratégia, que é, mano, como é que eu acelero isso? Como é que eu pulo o caminho? Aí você pode pular caminho, que você já tá na prática, mas já chegar de cara e pum, pular caminho, não dá mais certo. Hoje em dia, não existe mais a parada, beleza? Então esse vídeo aí é pra galera que tá começando agora no marketing digital. Quem quiser começar, porra, blog, YouTube, tráfego orgânico, tráfego pago, que é tudo junto, tá? Não é separado, é tudo junto. O blog e o YouTube é separado, beleza. Dá, tem como ter os dois, tá? Não é overdose de formação, não é overdose de formação. Você pode ter os dois, beleza? Tem a nossa comunidade, Os Médios da Internet. Quem não estiver entendendo nada, lá no, na página Os Médios da Internet, o meu WhatsApp. Pode clicar lá e me chamar que eu mando áudio. Qualquer coisa, se não entendeu nada, eu vou lá e pum, mando áudio pra você, beleza? É isso aí, eu vou ficando por aqui e fui.